Muito positiva foi o reajuste da merenda e também o reajuste da Bolsa Permanência, né, que a gente conseguiu aprovar na Comissão de Educação, na CMO, derrubar o veto e fazer com que isso se tornasse uma política pública, que o Lula agora malandramente disse que foi o governo dele que fez, mas foi na legislatura passada, tudo bem. O que importa é que o dinheiro seja pago. Ele está executando, coisa que o Bolsonaro não estava fazendo. O que importa é que o dinheiro seja pago. Uma leve desonestidadezinha na frase, mas tudo bem. E a gente tolera. Não, o quê? Na minha? Não, quem tá executando é o Lula, não foi o Bolsonaro. Ele cagou pra nós. Não, mas quem disse que foi o Bolsonaro? O Bolsonaro vetou, eu que trabalhei pra derrubar o veto. Mas tá errado o Lula falar que foi ele que fez, porque ele mas tá não foi ele que fez. Foi o Congresso. É isso. E ele tá executando, assim como ele tá executando tudo a lei bem, de combate. Mas ele tá dizendo menstrual. Que ele é o autor. É mentira. Pau que bate em Chico não bate em Francisco, mas vamos lá. Se tem alguém que bote o pau no Chico e no Francisco, sou eu. Não, senhor. Tem alguém aqui que tem, assim, o pau bilateral contra Chico e Francisco, sou eu. Desculpa, tá? Se tem alguém que critica tanto o Lula com não, veemência você critica os dois, mas como você Bolsonaro é com bem veemência... É bem mais suave com o lado. Que... Não, me desculpa, tá? Pelo amor de Deus. Isso, o reajuste, acho importante. Agora que está para ser aprovado no Senado o marco legal dos games, que não é só videogame, é a segunda indústria que mais cresceu no Brasil, principalmente durante a pandemia, é geração de emprego, é geração de renda, e principalmente para as pessoas mais pobres, que têm trabalhado com isso na ponta, na distribuição e na venda. Infelizmente, a gente herdou, né, antes, videogame era considerado jogo de azar. E aí a gente herdou essa tributação de desincentivo. E isso fez com que as pessoas tivessem um incentivo de contrabandear, de sonegar e etc. E com o marco legal dos games, a gente não só incentiva o desenvolvimento de softwares, né, inclui isso na lei da informática, como também beneficia a economia numa das indústrias que mais crescem e é uma indústria que não é mais do futuro, é do presente. Pô, eu fiz colégio técnico no colégio da Unicamp, de Limeira, em processamento de dados, e vários dos meus colegas agora trabalhando e tendo muito sucesso na área, porque falta acho que 300 ou 400 mil profissionais no Brasil nessa área. E uma coisa que eu fiquei triste, porque foi um projeto que eu aprovei e que o Lula vetou, foi da educação digital, né? Tanto de conscientização digital, né, de utilizar as redes de maneira geral, de identificar notícia falsa, não identificar notícia falsa, etc. Foi relatada pelo professor Israel, um cara, era um grande quadro, né? Um sujeito de esquerda que eu dialogava muito bem. O que que ele é? Professor do quê? Ele era deputado na legislatura passada. Ele foi o relator da matéria. E programação em robótica, né, que o Lula vetou. Porque o Congresso é proibido de criar novas disciplinas. Então, mas aí eu discordo. Por quê? Porque no aí nosso... Você discorda da nossa LDB, a Lei de Diretrizes e Bases da Educação. Não. A direita é minha área, vamos lá. Vamos embora, LDB. Educação é minha área. Vamos LDB, lá. Vamos lá. Lei posterior revoga a lei anterior. Essa é a nossa regra constitucional. A LDB foi instituída antes da aprovação dessa legislação. Logo, a legislação atual prevalece sobre a legislação anterior. Isso é doutrina pacífica. Porque o que... papo chato, hein? Não, assim, metade das vezes ele fala o direito é interpretativo. Na outra metade ele fala que é ciência exata. Não disse que é ciência exata. Assim, lei posterior revogar a lei anterior é exato. Existe um consenso na educação, de quem de fato trabalha com educação. O Congresso não pode criar uma nova disciplina. E muitas vezes eu queria que a gente pudesse. Meu sonho era que tivesse educação cívica, educação empreendedora, educação política na escola. Por que que eu nunca apresentei um projeto? Porque como alguém que é da educação, eu sei que não é o Congresso que tem essa competência. Quem tem? Conselho Nacional de Educação. Vamos fazer o debate para ter ensino de robótica, educação cívica no âmbito correto. Sabe por quê? Porque o próximo passo é nossos coleguinhas da bancada da bala colocar que vai ter aula e tirar o alvo. Eu tenho um pavor das disciplinas que o nosso Congresso pode aprovar. Escuta. Então vamos deixar o entendimento como ele está. Tá, mas legalmente, lei posterior revoga a lei anterior. Ponto é o seguinte. Eu gosto muito do trabalho de vocês dois. Independente da ideologia, da área de cada um de vocês, eu acho que vocês têm um negócio que é diferenciado, que vocês têm uma trajetória e eu acho que vocês entregam de alguma forma. Vocês não são aqueles deputados que é aquela coisa mais fantasiosa e tal. Querendo ou não, vocês podem discordar, ficar batendo boca aqui sobre determinado tema e tal, mas lá no final vocês estão pensando efetivamente na questão prática, eu acho que falta muito isso. Eu queria finalizar hoje o programa entendendo o seguinte, a gente já viu vocês divergirem aqui em inúmeras questões, várias, desde humorista, passando por Nicolas Ferreira, chegando em Bolsonaro e Lula, tudo isso a gente entendeu.
Eu quero saber de vocês o seguinte, onde que nós, brasileiros, vamos ver vocês atuando juntos nesse ano na Câmara? Me citem um projeto que vocês vão estar, meu, juntos ali, falando, meu, isso aqui tem que passar. O que que seria? Reforma tributária. Acho que os dois concordam que é muito urgente e necessária. Sim. A gente vai estar junto na bancada da educação. Sim, também. E a gente vai ter uma pauta comum. E eu comentava com o Kim antes, eu acho que vale fazer elogios quando eles são merecidos. O Kim tem muita coragem de falar sobre saúde mental num contexto em que existe um tabu enorme para homem falar de saúde mental. E esse tabu mata, porque a gente acha que depressão é mimimi, a gente não fala sobre isso. Então eu comentava com ele que eu estou criando a primeira bancada de saúde mental científica para a gente fazer o debate na escola pública, atendimento primário, sem essa coisa moralista, que eu acho que ela é muito ruim. E eu falei, Kim, vem com a gente, tem coragem de falar sobre o tema, isso é massa. A gente tem que apresentar uma solução para a família que tem um alcoólatra em casa, para a mãe que tem um filho que está nas drogas, porque isso acaba com a periferia e nem a esquerda nem a direita estão apresentando uma boa solução. E aí, eu acho que a gente vai conseguir chegar em um lugar bacana. Onde vocês vão estar esse ano? Não, concordo plenamente com isso, até se a gente entrar muito nisso, eu começo a chorar, porque entra na minha história pessoal. Por quê? Porque é muita coragem. Você poderia contar rapidamente pra gente? Porque desde 2017, quando meu pai morreu, eu não sinto alegria em nenhuma conquista minha. Eu sinto que tudo que eu faço não vale a pena porque ele não tá aqui pra ver. Você já ficou emocionado no podcast do Vilela em relação a esse tema, né? Mas eu posso te falar uma coisa? É muito forte a figura do meu pai. E eu sei, por durante todo esse tempo, tá com o psiquiatra, tá com o psicólogo, eu sei que é porque eu idealizo ele. Eu sei que não é o pai real. Porque todo mundo idealiza o próprio pai e, né, enfim, e o pai é uma pessoa comum, mas muitas vezes a gente vê como super-herói, a gente vê como sujeito infalível e etc. E poxa, meu pai morreu justo quando eu tava publicando meu primeiro livro. Eu coloquei meu livro no caixão dele. Que ano foi? 2017. E de lá pra cá, como é que você... Como é que você conseguiu? É remédio, é terapia, mas eu ainda não consegui superar. Mas, ô Kim, eu acho que a Tabata vai concordar, sim. O teu pai deve estar muito orgulhoso muito. De você. Você é um cara muito foda, você sabe disso, né? A tua trajetória de tirar o chapéu, o que você defende, com a maneira que você defende. Pode ter gente que vá discordar. Mas, cara, você nunca optou pelo caminho mais fácil. Vocês dois nunca optaram pelo caminho mais fácil. Eu, sinceramente, acho que você não precisava ter essa coisa ainda. É porque a nossa cabeça é maluca, não é racional. Tenha certeza que, meu, ele tá fazendo um churras maravilhoso lá em cima. E tá dando muita risada, feliz de ver você aqui com uma puta de uma audiência, fazendo um puta de um trabalho. Eu não sei. Brigando, lutando por aquilo que você acredita. Você tem menos de 30 anos de idade, cara. Você tá no segundo mandato. Vai pro inferno, japonês. Vai pro inferno, posso... meu. Você tá de brincadeira. O cara tá no segundo mandato com menos de 30 anos. Eu falei já isso pra vocês no começo do programa. Vocês acham que vocês vão estar onde? Meu, vocês vão ser protagonistas da política brasileira, isso eu não tenho a menor dúvida. Não tenho a menor dúvida. Sei lá onde é que vocês vão estar, se vai ser prefeito, se vai ser governador, se vai ser senador, secretário, ministro. Vocês escolhem o que vocês quiserem. Mas é uma questão de ciclo, fase, geração. A geração que vocês estão é a mesma. Trazer duas coisas. Por favor, japonês. Quer uma picanha? Obrigado. Não? Eu queria uma Coca Zero, se uma não Coca, dessa. Dani, porque o cara aqui, meu... Eu só queria isso é uma coisa do meu pai aqui. Também, ele me dava na mamadeira. Ai, que fofo. Gente, isso é meio bizarro. Mas tudo bem. Eu só queria...